completar um ano de funcionamento, o Espaço Saúde Clínicas Especializadas vem agradecer a Deus, à Sociedade de Araguaína e região e aos profissionais que acreditam neste empreendimento. Venha e tenha você também o conforto e a qualidade no espaço que você merece. Espaço Saúde Clínicas Especializadas, Avenida Tocantins 1640, Edifício João Coragem.